estação. Praça da Bandeira. Desembarque pelo lado direito. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Passageiro, para sua segurança, não encoste nas portas do trem. Praça da Bandeira. Desembarque pelo lado direito. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Estação de transferência para todos os ramais e integração com o metrô. Estação terminal. O desembarque é obrigatório. Central do Brasil. Estação de transferência para todos os ramais e integração com o metrô. Estação terminal. O desembarque é obrigatório. Passageiro. Desembarque pelo lado direito.